Neon Produções e Extreme Som apresentam. Sábado, dia 22 de outubro, na ABB. Vem dançar com o Duro. Vem dançar com o Duro. A festa. Atração internacional. Los Tiburones. Los Tiburones. E o melhor DJ da Dance Music. DJ Ari Guedes. Tocando as melhores do Eletro e Flashback. E mais, três telões digitais. O pré-show fica por conta da banda Evolução do Forró. Tocando muito shot e forrozão. Vamos para cima. Som e iluminação de primeira qualidade. É sábado, dia 22 de outubro. Vem dançar com o Duro. Pontos de venda, Papelaria Gabriele e na portaria do Clube ABB. Apoio, Prefeitura de Itafé, Petroindústria de Gelo, Rádio 101 FM e Rádio Alternativa FM. Vem dançar com o Duro, a festa!